você. Oi, gente, e aí? Voltamos com a continuação do vídeo de ontem, né? Olha como... Deixa eu mostrar a produção. É a primeira dia de aula, é um casamento. Você tá aí toda arrumada assim, me diga. Você tem que passar o batom. Amor, não precisa de maquiagem. Não precisa de maquiagem pra ir pra escola. Mas gente, então, olha só. Uma hora da tá toda produzida aqui maquiada. Cadê, ó? E tem um lá que vocês querem. Olha aqui, olha o look dela. Cadê o lação combinando com a roupa? Olha aqui a produção dela. Olha o tênis, que lindo. Cadê? Milhões, né? Nem e acabamos de almoçar aqui, né? Tá meu prato ali na pia, porque tá filmando e por que pensar que eu sou educado. Obrigado, aqui minha assessora pegando as coisas. E estamos indo agora levar na escola. Hoje é a primeira vez que eu vou dirigir em cidade grande, gente. Vocês estão preparados pra isso? Não, eita. Eu não tô preparada. Amor, pra que uma maquiagem pra ir pra... É pra ir estudar, não? É porque hoje não tem estudo. E tem que fazer o que então, Ana? Porque hoje é o primeiro dia de aula e tem gente que é nova. Eu não sou nova, mas tem gente que é nova, então. Não é porque no meu tempo a gente levava. Ela tá... Vai pra escola, é? Eu tô levando pra ela. Não, a maquiagem. Eu levo só pra levar. Eu não faço. Eita, a mãe reclama de que ela tem que fazer, que ela é pra estudar, é pra tá. Eu não faço, quando as meninas levam, tipo assim, delineado esses negócios, eu falo, não, minha mãe não deixa passar. Então, se é uma escola ou se é um salão de beleza, tô entendendo ainda. É que as meninas levam maquiagem, eu só levo pra levar mesmo. Tá conversando demais, nega. Vai se arrumar pra gente ir, bora arrumar atrasado, vá. Gente, a fada dela é tão bonitinha, porque é a minha. Bota aí um print da minha fada, por favor, pra vocês verem como era. Eu ia pra escola, a mesma fada, 3 anos seguidos, tá? Tudo bem, tava ótimo. Usava bem jardim e nunca ficou sujo. Todo dia de manhã lavava, todo dia de manhã lavava. Minha capinha nova. Amor, você tá indo de malicuia, porque ó, tá muito bem, tá lavando já. Não tô entendendo que ela vai passar um dia na escola ou ainda vai passar um mês, tô entendendo ainda. Maravilhosa, tô cheirosa. Ah, não, eu esqueci de passar o perfume. Meu amor, é uma autoestima, viu? Queria eu ser assim. Olha, a gente tirou aqui uma foto, mandou no grupo com as amigas. Manda o áudio agora, vai, vamos mandar aquele pras amigas, vai, manda. Gente, olha quem vai me levar na escola. Se vocês quiserem ficar ali na frente da escola pra tirar foto com ele, pode ficar, tá bom? Menino, eu sou muito fã. Tá vendo como é bom ser afilhado de famoso? Tá vendo? Tá vendo, olha? Tá vendo que não é bom? Gente, agora, deixa eu contar um negócio pra vocês. Eu falo que ela é minha afilhada, só que eu não sou o padrinho dela, mas eu vou ser de crisma. E botei aqui na cara... Hã? Que crisma tem? É o negócio da igreja, você vai ter só pra poder ser seu padrinho. Já tem na cabeça todo mundo aqui pra entender que eu já tô cobrando que eu me ofereci pra ser padrinho de crisma dela. Vamos saindo agora. Quer uma ajudinha aí pra levar as coisas, não? Olha o tanto de coisa que você não tá levando. Carregado. Espera, quando eu estiver no terceiro ano do ensino médio, tu sabe que tu não vai levar nenhuma mochila, nenhuma mochila. É só um caderno e um lápis, tu sabe, né? Vai, chama aí o elevador. Ó, vou mostrar o vídeo que eu fiz. Sim. Eu postei no privado, porque eu pensava que tinha postado no público. Dançando música, é? Não pode mostrar não, senão o vídeo cai, com a autoragem da música. Então mostra só pra mim. E depois ela tem uma paródia, se prepara que vem uma paródia aí, viu, gente? Mas não pode mostrar a música, não. Não. Gente, vou chegar na escola de carrão, meus amores. Eu não sei luxar, porque não é meu, mas eu luxo com dos outros. Quer dizer, eu não tenho com quem luxar, porque eu não tenho nada ainda, mas eu luxo com dos outros, viu? Olha o carrão que eu tô entrando, gente. Gostasse, amasse, adorasse. É bom que eu penso na rua, que é tudo meu, tudo meu. Estou aqui atrás. Tá. Infelizmente. É, você não tem dado pra vir na frente ainda, né, Anjo? Não, eu tenho. Quando eu fizer daí, eu tenho. Sim, então, mas por enquanto você não tem ainda, então. Aqui, a foto ficou desse jeito aqui. Calma, deixa eu mostrar a foto. Que foto, Anjo? Nossa, ah, mostra pra minhas amigas. Mostra. Eita, que povo lindo, meu Deus do céu. Que povo perfeito. Tá escuro, porque o carro está escuro. É, gente, tá escuro. Vamos começar agora aqui na garagem. É, e estamos indo agora levar ela pra escola, porque ela tá mega atrasada. Não, não tô atrasada não. Quem disse que eu tô atrasada? Ó. Eu estou dizendo que eu tô vendo aqui a hora e eu estou vendo que está atrasada. E 8, o que que tem? Vamos embora. Ai, partiu. Gente, eu tô tentando subir nesse negócio aqui, nessas rampas, que eu acho que a força do carro não vai conseguir grudar. Segurar. Mas, assim, minha entrada é 1h30, só que se eu chegar antes de 1h20, todo mundo já vai ter subido pra sala. Então eu quero chegar antes de 1h20. Quer pro povo te ver dar um close, né? Não, eu quero, tipo assim, chegar assim pra... O pessoal ver. Gente, essa menina... Essa... Não, pra mim conseguir... Essa menina não pode mais comer. É igual a mim, tia. Não, é pra mim conseguir falar com as minhas amigas assim, sem ter nenhuma professora pra atrapalhar, porque a professora só explica. Ah, gente, essa menina é igual a mim, ela aí adora. A professora fica... Comunicativa. Só vai pra escola pelo lanche, né? Não. É, não vendo você falou sozinho mais agora. Sim, não, eu queria. Hoje, como é o primeiro dia de aula, sempre no primeiro dia de aula nunca tem aula. Sim. Nunca tem aula, não passa atividade. Às vezes, no máximo, ela passa um desenho pra gente fazer assim. Entendi. Ano passado foi a mesma coisa. Aí a gente faz um desenho assim, umas atividades bem simples. Entendi. E a gente vai brincar, tipo, é muita brincadeira. Eu tô indo, realmente, isso é uma escola, gente. Mas agora tô achando que é um hotel que ela vai. Mas porque já tá levando malicuia, e aí vai pra brincar, um hotel. É um hotel. Mas no segundo dia de aula... Não, um hotel. Hotel não tem nada disso, é um resort. Eita, fecha!
Gente, olha só que paraíso é. Eles moram, a Tonelli mora em frente, ele simplesmente, ó. Muito difícil acordar, né, pra Tonelli ver essa gente, bicha, né? Posso falar um negócio? Diga. No Natal, sim, eu fui num resort. Sim. E eu conheci uma menina da Argentina. Sim. Habla espanhol também? Ah? Habla espanhol também ou não? Se eu falo espanhol? Sim. Então não. Assim, eu conseguia me comunicar de algumas coisas que ela conseguia entender, mais ou menos. Sim. Mas assim, eu conseguia entender mais do que ela. Então ela não conseguia entender. Como podemos ver, um assunto que tá dentro do foco do vídeo. Um assunto super assim, que todo mundo quis saber. Tipo assim, eu fui tipo, falar que a gente só foi. A gente só foi na piscina, né? A gente só foi na piscina, teve festa de picolé. Fala mais de... Olha quem tá dizendo. Cara, com miato, a foto de azul do vídeo. Gente, seguinte, Vivi Vanderlei, se prepare que sou maior fã, fez uma música inspirada em Playground, não, parou ali na verdade, inspirada em Playground, e ela vai cantar pra vocês. Fala de quem a música? Estudo, brincadeira. Ah, pois vai, canta aí pra ela ver, vai. Tô pronta pra sair, já passei meu batomzinho, que a mensagem já tá dada, e hoje eu quero muito estudar, e nosso playground vai arrasar. Vem, estudão, ver a minha profissão. Eita! Quantos Grammys essa música você acha que ganha? Quantos Grammys? Eu vou botar, eu também botei aqui o ritmo e a música feita por quem? Quem foi que fez? O ritmo foi feito pela Viviane Vanderlei. Vanderlei. É, sim. E a música feita, o texto feito pela Tonelli. Eita, vocês gostaram? Amaram, adoraram, hein? Uma salva de palmas aí, por favor, pra esse hit. É um hit de milhões, Smash Hit. Gente, estamos chegando aqui agora. Estamos chegando aqui agora, tá aqui, ó, numa crise. Calma, calma. Eu vou chorar. Vai chegar lá toda borrada. Vai chorar por quê? Gente, eu vou contar todo mundo. Tipo... Que é engraçado. Quando você me vê, você não fica desse jeito aí, animada, feliz desse jeito. Não fica, duvido ficar. Estamos chegando aqui na escola dela, ó. É um pouquinho longe da casa dela, mas... Eita, ela não entra do lado da escola dela. Quer entrar pela entrada principal do carrão só pra ver. Só porque amanhã eu vou entrar na... Compre um carro aqui com teto solar, que ela quer subir agora por cima, né? Eu gosto de teto solar. Por que as pessoas estão mostrando desse jeito, hein, gente? Me mas diga. Mas é sério, eu amo teto solar, porque lá em Terra Branca eu fico com a cabeça de fora. Eu fico lá, uhul. Tá, vamos entrar aqui agora, né? Ansiosa? Muito. Imagina se não tivesse. Já vi uma pessoa ali com a mochila igual a tua, olha. Achou que ia ser exclusiva. Não. Cadê? Te leva aí pra descer. Hã? Ah, tá. Gente, eu vou descer aqui. Por que ela não desce antes? Eu disse aqui, tô fazendo aqui a segurança dela, né? Porque ela é muito importante, tem coisa muito de segurança pra ela. Eu vou entrar no carro de novo, é mais fácil. Enrolação danada. Eu achei que podia que a senhora tinha parado o carro pra descer, não porque estacionar. Pronto, e aí? Chegamos aqui agora. Vamos descer, sobe o vidro. Peraí que eu vou deixar você descer, peraí. Fica com calma, fica com Deus. Tranquiliza. Cadê? Vamos lá. Chegou. Ah, não, é porque é diferente. É porque ele chegou reclamando, né, gente? Isso é que você reclamou as coisas. Deixa eu pegar esse vídeo bomba, horrores, gente. Tô calor que eu tô. Tá o quê? Pelo amor de Deus, nervosa não, minha mulher. É só uma escola. Você já é daqui desde o ano passado. Vamos fazer a thumb aqui na frente. Foi. Vamos lá, Luca vai encontrar as amigas, ó. Se liga. Eita, e ela carregada de troço aqui pra levar, gente. Como é que pode, hein? Boa tarde. Boa tarde. Vai entrar por onde? Se despede da gente pelo menos, né? Se despede da gente pelo menos. Tchau. Ah, pode entrar? Ah, tu pode entrar, a gente não sabia não. Vamos lá. Tom, vem cá. Vamos fazer no tour pela escola, mostrar na escola? Não pode. Por que não pode? Não pode. Pode sim. Você tá com vergonha de mim, é, Tonelli? Não pode. Você tá com vergonha? Eu vou ter que subir, eu já vou começar minhas aulas. Você tá com vergonha de mim, é? Acho que vai fazer mijo. Os filhos crescem tão rápido assim. Super conhecida, o povo já conhece ela aqui, famosíssima, popular. Vem aqui, Tom, peraí, Tom. Vai mostrando, mulher, explicando pro povo o que é. Tá morrendo de vergonha. Vamos explicando pro povo o que é aqui os lugares. Aqui tem um puff que a gente fica sentado. Aqui é onde vocês descansam. Tem duas gêmeas limpas. Sim. Aí vocês. Todo dia você tá se brincar aqui também. Deixa eu falar com o Tidiar. Tá, fala aqui. Famosíssimo, fala popular, menino. Tô passado. Ó, falando que o professor ali. Que eu tô impressionado. Você sabe que ela é tão. É o quê? Tudo bom? Teu professor é. Ah, tá. Dias, professor Dias dela. Quarto B lá no primeiro andar. Mas aí é. Quem vai me explicar onde é a sala? Vou
pode subir que tem uma pessoa lá pra descobrir. Tá. Vamos lá. Eu não sei se você pode subir também. Posso, amor, eu vou subir. Olha, morrendo de raiva que eu vou subir. Eu vou. Ai. Não fique com vergonha de mim, não, viu? Não fique com vergonha de mim nunca. Não fique com vergonha de mim nunca. Aqui é a quadra. Tu joga bola aqui também? Não jogo bola, mas eu jogo vôlei. Vôlei? Eu nunca vi ela jogando. Não sabia que ela jogava vôlei, não. Pode jogar vôlei, pode. Chique. A gente pode subir aqui? É terceiro. Ah. Eu vou subir com você. Não vim ficar com vergonha. É não, eu digo que é terceiro, mas dizem que é primeiro. Primeiro pra mim é aqui embaixo. Eu também acho que o primeiro lugar é o térreo, né? Não? É o certo. Não. Gente, a minha tá morrendo de vergonha aqui, velho. Eu não tô com vergonha, não fique, eu tô não fique com vergonha de mim, não, viu? Senão você vai ver. Nervosa. Não fique com vergonha de mim. Gente, olha aqui o tamanho aqui da quadra. O pessoal jogando. Eu tô vendo. Gente, que... Tu vai subir todo dia. Tem que subir isso aqui todo dia. Eu fico cansado só. Tem escada, só que aí eu não vou pela escada. Eu prefiro rampa. No caso, é nesse andar aqui, né? É. Vai ver, eu vou te fazer um vergonha tão grande agora. Se prepara. Boa tarde. Viu que a menininha me reconheceu? Oh, mais uma pessoa me reconheceu ali. Você que vai ver de mim, viu? Achei. Não, calma, eu achei. É essa mesmo? Vai lá. Tchau! Além de dar atenção a mim, viu? Ansiosa pelo pessoal. Tchau, Tom! Olha, encontrou as amiguinhas ali, gente. Encontrou as amiguinhas, olha. Tá realizada, feliz da vida. Quer mais profissional, a gente conversa com mais tranquilidade. Olá! Oi, tudo bom? Professora dela. É professora dela, é? Responsabilidade. É responsabilidade, é. Ô, meu Deus, eu tava nascendo no primeiro dia de aula ontem. Oi, tudo bom? Ela está da onde, tia? Cadê ela? Ah, lá atrás. Ó, senta lá atrás, ó. No cantinho dela. Tá com ódio da minha cara, porque tá querendo passar vergonha, ó. Tá com ódio da minha cara. Isso, levei ela pro primeiro dia de aula. Agora tô indo pra casa. Aliás, vamos ficar aqui um pouquinho, tem uma reunião, né, tia dela? Sim. Aí depois a gente vai pra lá, ficar mais um pouquinho aqui. Vou aproveitar pra ter esse vídeo aqui logo e tal. E é isso. Primeiro dia de aula, vem com a Nelly, falando lá, tenho aula. E tem que ser expulso do colégio, gente, que vergonha. Oh, minha querida, ela fez. Sim. Ai, gente, eu amo minha escola de criança. Que o público criança do TikTok fica louco pra me ver, eu amo. E aí, gente, beijo enorme. Tamo junto, hein? Fui. Eu não vou gravar meu primeiro dia de aula porque eu tranquei a faculdade, né? Então, o primeiro dia de aula desse ano foi de Antonelli, não o meu. Oi, gente. O porteiro da escola de Antonelli também é youtuber, né? YouTube. Tem um canal, qual é o canal? Vamos pra Roça. Vamos. Além de Vamos pra Roça, vamos todo mundo se inscrever no canal dele. Tá o link aí embaixo agora. Então, vamos se inscrever lá, viu? Pra ajudar aí a bater nas 4 mil assistidas. Com certeza, tamo junto. Vai bater, se Deus quiser. Valeu, Luiz. Vamos aí.